Bem-vindo ao Guia de História da Família Vídeos Básicos de Pesquisa Rápida. Neste vídeo, vamos ajudá-lo a começar com o objetivo de desenvolver habilidades de pesquisa no Projeto 4. Esta meta ajuda você a começar a desenvolver suas habilidades na busca de registros. Quanto melhores forem suas habilidades de pesquisa, mais tempo provavelmente você gastará procurando nos lugares certos e melhores serão os resultados. Não, nascemos com habilidades de pesquisa online. Aprender a pesquisar na internet é uma habilidade aprendida que requer prática ao longo do tempo, assim como tocar piano ou andar de bicicleta. O uso de poderosos programas de pesquisa, como o Google Search, o ajudará a encontrar informações sobre seus ancestrais. Realmente não há substituto para a pesquisa prática, mas ajuda a entender algumas técnicas básicas de pesquisa. Cada um dos caminhos de aprendizagem do site Familiares, Ancestry, Meritage e FindmePast tem uma meta para desenvolver habilidades de pesquisa. Usarei a meta 6 do projeto 4 do caminho de aprendizagem do Familiares para meus exemplos. Ao pesquisar Comece com termos gerais e depois repita a pesquisa com outros mais específicos. Muitos detalhes podem resultar na perda de informações importantes. Comece com nomes, datas e locais. Para começar, pratique a busca por algo que você já sabe que pode ser encontrado. Também é uma boa estratégia começar fazendo perguntas. Quem era o pai de Henri Martin Tanner? Onde Thomas Parkinson morava. Se você não receber informações úteis, seja mais específico. Adicionar a palavra genealogia à sua pesquisa às vezes é útil. Continue adicionando nomes de lugares onde ocorreram eventos na vida de seus antepassados. Você pode usar as mesmas técnicas de pesquisa ao preencher os campos de pesquisa nos sites de história da família. Não preencha todos os campos em branco. Faça uma pesquisa sempre que adicionar mais uma informação que já conhece. As informações disponíveis na internet e nos grandes sites de história da família estão sempre mudando. Continue procurando use os links em objetivos do guia de história da família para desenvolver habilidades de pesquisa e ajudá-lo a aprender mais dicas e truques